It's time to ride. Você foi no balaio, como é que foi esse encontro, Marcos Paulo? Pelo número 1, chegou bem mais cedo, eu escutando lá, Marcos Paulo, fala com nós, o que aconteceu lá, Marcos Paulo? Fala com nós, o que foi lá, Marcos Paulo? Primeiramente, gostaria de pedir desculpa ao colega lá, mas é uma coisa que acontece, né, porque, né, Deus que deu força pra ele lá. Mas eu errei a referência, tinha uma referência muito próxima, 4,87 e 4,92. Eu aferi antes, que também era uns 10 metros antes, eu aferi, deu 4,86, peguei a trilha à direita e disse que acelerava. Acabou encontrando em frente. Então tá aí a resposta do Marcos Paulo.